Pizza de batata que dá tranquilamente para ter na sua dieta e é muito fácil de fazer e com pouca caloria. Você vai começar amassando a batata nesse formato aí, vai untar a frigideira com óleo ou azeite, vai colocar na frigideira até dourar. Olha isso, vai colocar uma pitadinha de sal, né, para ela ficar com gosto, pimenta do reino, tempero da sua preferência. Depois você vai virar a batata, vai colocar massa de tomate, né, ou ketchup também, tem gente que gosta. Colocar mussarela em cima, mussarela moída, tomatinho, cereja, mais orégano. Coloquem orégano em todas, deixa o queijo derreter e olha que delícia que isso fica, tranquilamente para ter na sua dieta. Olha, vai e faz.